Olá pessoal do YouTube, tudo bom? Hoje estou pensando em começar uma série aqui no We Happy Few. Esse jogo eu já estava querendo gravar há algum tempo para o canal, o jogo já está na sua última versão. Realmente é um jogo que eu quis trazer já para o canal, eu já fiz algumas lives dele, só que antes eu não tinha comentado nada. É um jogo que me chamou muita atenção, tanto pela temática do jogo, é um jogo bem interessante. Deixa eu só mexer um pouco aqui na configuração e no jogo. Aí eu acho que a música tá muito alta. Abaixar um pouco aqui. Beleza, eu já tenho uma. Eu já tinha uma conta já aqui. Um save aqui no WeHappyFew, mas acho que eu vou começar outra. Vou começar um new game aqui. Personagem Arthur, né? É o único. Dificuldade difícil. Você adora uma boa briga. É em um mundo hostil onde as pessoas não gostam muito de você. E a sobrevivência é uma questão em aberto. Tá, eu acho que eu vou começar na dificuldade difícil. Até porque eu já tinha zerado o jogo no modo normal. Então, vamos que vamos. Começar. Quando eu vi esse jogo no trailer No trailer da empresa que fez o jogo, é um jogo realmente que me chamou muita atenção. É tanta temática do jogo, eu posso zerar o jogo mais de 10 vezes, 5 vezes, que é um jogo que vai continuar me chamando a atenção. É um jogo bem interessante mesmo. Eu não tinha jogado na dificuldade difícil, vai ser a primeira vez. Ato 1, Arthur. Pessoas felizes não têm passado. Happy People. Beleza, é aperte X para começar. Vai ser um passo a passo do jogo. Beleza, aqui no começo eu vou ter que escolher as notícias que vão ser publicadas e as que não vão. Eu tava pensando em fazer esse jogo em live, só que eu acho que em live não fica tão dinâmico quanto uma gameplay editada. Oh, heavens no. Apesar dos bugs, também é um jogo que me chamou bastante atenção. Ó, esse daí é o irmão do Arthur. Já ficou meio cabreiro aqui. Ok, essas drogas aqui, pílula da alegria, é um negócio que eu tomo para esquecer os problemas e ficar feliz. Segure para lembrar e tomar a alegria e segure para. É, vamos lembrar, né? É a opção mais viável. Percy! Percy! No one's seen you for hours. Oh, most of the grindstone, you know. Then why haven't I heard a single whoosh through the door since 10 o'clock? Did you forget we're having Deirdre's birthday party? We've got a pinata. Já dá pra ver que é um sotaque britânico genérico, né? Of course. Have you forgotten your joy? Of course not. Snug as a bug on a drug. Well, come on then, finish up. Just have a few more pages. I know you're very busy. Then don't take too long to finish. Beleza. The power cell's empty. What will you do? I'll get a new one. Tá, vamos pegar aqui a pilha e vamos colocar aqui. Sensor
Capturar documento, aceitar documento. Vamos aceitar. Well, I expect you in the conference room presently. Don't dawdle. You don't want to miss the pinata. Wasn't Prudence supposed to be coming back today? Beleza, aqui. Eu não vou ficar perdendo tempo aqui na máquina de jornais aqui. Vou levantar aqui. Realmente um visual que lembra muito BioShock. Apesar dos bugs que tem no jogo, ainda é um jogo que é jogável, diferente de Cyberpunk. Mas de verdade, é um jogo que vale a pena pra você que curte esse estilo BioShock. É, jogos nesse estilo, assim, jogos indies, né? Se bem que eu não diria bem um jogo indie. 9 de outubro de 1964, Câmara Municipal. Eu acho que isso aqui já é um coletável, já? Vamos ler. Olá. Tá. Vou deixar aí pra quem quiser ler, que eu não vou ficar perdendo tempo. Tá, aqui eu acho que já não tem nada mesmo. Aqui só vai ser mais pra perder tempo. Vamos pegar. That little shit. He wants my view. Arthur Hastings, funcionário do mês. Usar. Tá. Aqui não pode entrar. Whatever happened to you, Prudence? O Canadá. Que parece ser Nova York. Tá, beleza. Pelo que dá a entender aqui, a amiga de trabalho dele já vazou já. Ela viu a merda que era tomar essa droga e resolveu vazar. Tá. O médico dando alegria pra ele, ó. Nossa, eu acho que tá sem legenda. Deixa eu ativar aqui. Jogos, áudio. Legendas. Legendas de áudio. Ligar. Isso. Tá. Peraí, tá ativado? Deixa eu só conferir aqui. Perdão, pessoal, é que eu quero deixar. Tá, campo de visão 120. Beleza. Ok. É um mundo retrofuturista, né? Alma dessas memoráveis. Pinhata, é? R2. Nossa senhora, até chupou o dedo. Olha lá, ó, já começaram a ficar cabreiros já, só porque ele não quis tomar alegria. Downer, deprê. Dá pra ver aqui que as pessoas que não tomam alegria não são muito bem vistas, né? Ah!
Agora essa cena é a clássica do trailer, né? You smell gas? Flame and Nora. Forget it, there's no time! Feliz é o país sem passado. Happy's country with no past. Alegradores são altamente resistentes. Os bilíngues têm uma sede e tanto, mas não de água. Pelo que deu pra perceber, já é um jogo meio... meio estilo... meio dark, né? Gerando o mundo compacto... compactando o mundo. Ah, é, pessoal, dependendo de como vai o feedback dessa série aqui que eu tô pretendendo fazer, porque eu já tô fazendo outra também de Dying Light, no modo difícil. Aí qualquer coisa eu foco mais nessa ou no Dying Light. Mas eu acho que eu vou focar mais no Dying Light mesmo, que eu comecei por primeiro. Eu tava pensando em começar de Days Gone, mas quem sabe futuramente. É um retrofuturismo, né? Esse jogo. Retrofuturo. Esse jogo faz várias referências também a vários contos da literatura, como Alice no País das Maravilhas. O criador do We Happy Few disse que se inspirou em V de Vingança e Alice no País das Maravilhas. Realmente, se você já leu V de Vingança, você vai ver que tem... E você, pra você que zerou o We Happy Few, tá ligado da história, você vê que tem bastante conexão mesmo, em termos de... não de história, mas de tipo ideias, assim. Quem já assistiu V de Vingança sabe do que eu tô falando. Ou leu o livro também, o gibi. Esse jogo nas primeiras versões tava bem bugado, mas nessas últimas versões que saiu agora o jogo tá bem jogável, digamos assim. Apesar que tem vários bugs. O distrito do jardim está cheio de alimentos como groselhas, cogumelos, mel. Abastece seu estoque enquanto puder. É, no jogo também tem aquele sistema de looting, né? Pra você poder lootear. Um RPG de terror, né, cara? Um RPG survival horror. Que aí também o personagem sente sede, sente fome. Você pode se infectar ao ser atacado por párias com a peste. O jogo é dividido em três capítulos, o Arthur, a Sally e o outro personagem lá, se eu não me engano. Cada um tem suas próprias habilidades, o Arthur já é mais equilibrado já, a Sally ali já é mais sorrateira, e o outro personagem lá, que é o último, que é o terceiro deles, já é mais voltado pra briga, mais forte, digamos assim. As pessoas não gostam muito de serem empurradas. Quando você vê esse ícone, é sinal que estamos salvando o seu perfil, incluindo suas conquistas e recompensas. Não desligue. Tá, muito esforço de deixar a com fome e sede. Acho que isso daí é um jogo de sobrevivência meio óbvio. Tá, acho o jeito de sair pra sobrevivência. Tá, que é o diário dele. No que você estava pensando? Tá, eu vou deixar aqui pra quem quiser ler. Estatísticas, total de mortes, tempo de jogo. Tá. Dia 1, 7:16 da manhã. Tá, ali que deve estar trancado. Cara, realmente o sotaque britânico do jogo é o que me chamou a atenção, porque é um britânico genérico, né? Deixa eu só aumentar o brilho um pouco. Correção de gama. Aí, ajuste o valor de gama no monitor. Tá. Vou pegar a moeda aqui. Cara, tudo que vinha aqui já de começo é bem-vindo. Banheiro. Frasco de remédio vazio. Não sei o que eu vou fazer com isso aqui.
Diário do Prudence Holmes. Tá aqui quem quiser ler. Mais uma moeda aqui. Essas moedas são bem úteis. Já de começo. Trampo de cabelo, Lick Puck, se eu não me engano. Desligo a rádio aqui. Tá aqui quem quiser ler. Mais grampo de cabelo. É Lockpick. Lembrei. Mais uma moeda aqui. Grampo de cabelo e whisky. Pra ficar chapado. Faça uma gazua. Rompe circuito. Vamos lutear o corpo aqui do cara. Nossa, deixa eu arrumar outra coisa aqui que eu acho que a sensibilidade do jogo tá muito. Tá. Zona morta, aceleração. Se bem que tá no máximo, né? Bom, enfim. Seringa vazia. Opa, uma lembrança. We're brothers. Esse aqui já é um coletável já. Lembrança do irmão dele. Deixa eu aproveitar pra ir fazendo as lockpicks. Vai ser bem útil ao longo do jogo. Bom que aqui se eu ir apontando pra... pra onde eu quero ver que tá em inglês aqui, já traduz, ó. Motileno, o combustível do futuro. Que óleo de baleia, né? Se bem que eu tenho que fazer também uma... alguma coisa pra eu me curar. Ativar os trilhos. Beleza, vamos pegar essas peças de metal aqui. Cogumelo podre não. Apesar de eu ter pegado um. Beleza, vamos vir aqui. Deve ter um baú de itens aqui. Cenoura podre eu não vou pegar não. Opa. Batata podre, bandagem suja, dardo, vamos pegar. Grampo de cabelo e essas moedas aqui. Se eu for por aqui vai levar o banheiro, que é ali na frente onde eu tava. E vamos sair do esconderijo. The bridge in the parade district, which I just got chased out of. Brilliant. The train station. If I can get to the train station, I can just follow the old rail tunnel all the way to the bridge. There was a map back in those days, we could remember where things were. Acabamos de sair aqui pra fora do... do bunker secreto do Arthur. Pessoal, aqui, eu acho que aqui tá um bom...
um bom ponto para encerrar o vídeo já. Se você gostou, deixa o um comentário aí embaixo, deixa o like, se inscreva no canal para dar uma ajuda. Eu tô pretendendo continuar com essa série, bom, depende do feedback de vocês. Durante a paz eles voltarão mentirosos. Dependendo do feedback de vocês, eu continuo. Deixem aí embaixo se vocês querem que eu continue. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por terem assistido até aqui. E adiós.